Força de boa. Paulista e Máquina do Mal. Segunda partida da noite aqui. Infelizmente não deu para fazer a live. Estamos sem internet aqui no local. Vamos gravar alguns takes do jogo e vamos botar no canal depois. Máquina do Mal e Paulista. Máquina de Mal desse lado com Mercia e Neizinho, os dois irmãos. E lá do outro lado, Tio Gilson e o Cheiro. Paulista está aqui com Osni e Paulista. E do outro lado, Giovanni e Sidão. Belíssima equipe do Paulista. No banco, a dona Marlise. Primeira partida, Paulista 8-0 por enquanto. Dia 28, 27, 26, né? Dia 27. Qual que é o nome dele? É Paulo Roberto, né? Não tem mais bola no verde. Não, porque eu falei pra ele, porque pra mim caiu, é porque pra mim não apareceu, o que o outro fez apareceu, eu falei, não, mas eu gosto das coisas assim. 8? 8 mais 2? É, uma bola por um lá. É 10? Tá, mas é uma bola por um. Agora acho que é 3. Tá, as 3 vai pra 11. 3 vai pra 11. 11 Paulista, 0 Máquina do Mal. Ô, Miss, vai lá buscar o dedo lá que ele disse que tá chovendo. Mora aqui do outro lado. Mora aqui do outro lado, aquele vadio. Se ele descer com a touca, acho que não pega aqui, ele. Vai ter... Macabros e Rua da Palha. Logo após esse jogo, teremos Macabros e Rua da Palha. Macabro pode ser uma equipe que surpreenda ou adversários com jogadores aterrorizantes, hein? Familiadas, nem arranca na equipe do Macabro. Tá aí, ó. O tio Chico. Joadilson Brasil, né? O João Brasil tá ali, né? No Macabro. Entendeu? É. Hã? Você vai parar, vamos parar, ó. Por quê? Quer fazer mais coisa arrumada? É, joga a toalha, é muito fácil. Ué, vai, daí fica aí reinando, fica aí falando, vou jogar e falando. Vou para eu. Eu também tenho que ficar arrumado, para eu. Eu já vim para jogar agora. Manda um link, aí, ô. No momento estamos sem internet aqui no estádio. Sai, sai. Ei, joga a toalha muito fácil. É, cola lá, Neizinho. Cola no bolinho lá, Neizinho. Ô, sim. Só passar ali aquela verde ali, ó. Show de bola, show de bola. Só deu um ponto, só deu um ponto. Só 50 verde. Joga a toalha fácil. 11-0 Paulista nesta primeira partida, hein? Direitou, três partidas. São duas partidas válidas, valendo um ponto cada partida. Lembrando que são 32 equipes no campeonato. No final da primeira fase a gente faz uma classificação geral entre as duas equipes. As 16 melhores estarão se debatendo para o prêmio, que é uma moto 0 km. As 8 da intermediária disputarão a Série B. E as 8 piores equipes disputarão a Série C. Temos séries e temos títulos e temos troféu para todos os gostos. Fechou a primeira partida, Paulista 12, Máquina do Mal 0. Esse time do Paulista já mostrou para que veio, hein? Os homens erram uma bola, hein? Os homens não erram uma bola, hein, o Lázaro? Chefe Lázaro aí. É. Não erra uma bola, hein? É forte esse Sidão! Na seca. Já fizeram o time do... Se brigar ali, a turma do Máquina do Mal. A Máquina do Mal já tá mal. Já estão se brigando. Meu comentarista Conan, chega mais perto aqui do nosso... Opa, chega mais aí, chefe Lázaro. Uma palavrinha sobre o jogo, meu comentarista da arbitragem. Sobre o que eu acompanhei aqui agora nessa última partida, eu vi que o Paulista ali foi cirúrgico,
nas suas bolas e teve uma treta ali com o time da Máquina do Mal. Eles tentaram jogar a toalha, foram levando, levando, fizeram ali, fizeram uma bolinha, fizeram outra. Eu acho que ainda eles têm chance. Eu acho que dá tempo de empatar. A Máquina do Mal não é um time que a gente se pode ser dizer descartável, que vai para a Série C. Eu acho que são uns caras que têm potencial. Eu acredito muito na Máquina do Mal. Eu ainda acho que esse jogo é empate, hein, chefe Lazo? Meu comentarista, Renan Dal Ponte. Isso aí é a média que nós vamos jogar, sim. Aí vem para a batida o Gilson. Bate muito o Gilson. Ali, ó. Esse ele errou. Boa, tá bom. Cheiro, vem cá. Vem uma aqui, Cheiro. Boa bola, vamos, do Cheiro. Vamos, passa. Passa. Ali, Máquina do Mal. Esse Cheiro é forte. É só da torcida aí. Máquina do Mal. Você da máquina aí, do mal, é. A torcida até tenta. Giovani vem pra batida. E yeah, nunca errou, mas vai errar agora. Vai, vem um. Essa aí errou, essa aí errou, essa aí errou. Errou a cor. Esse vídeo vai pro youtuber. E é mais uma bola no fundo amarela. Nunca errou, hein? Ele nunca errou essa bola. Aí, Giovani pra batida de novo. Ali. Mais uma no fundo. É a chance da Máquina do Mal, hein? Tenho duas avejas lá no bar do Leizinho já. Já tenho duas avejas no bar do Leizinho pela torcida. Essa ainda vai encostar mais a verdinha. Gostou mais, gostou mais. Escapou. Ninguém não faça. Pega essa bochada, fica bonito. Isso, reto. Boa! Ô, guri, bom! Isso aí! Nosso? É uma nossa! É uma nossa dele! Cheiro, vem aqui! Ó, aqui é ponto, ó! Aqui, ó! Máquina do Mal começa bem, hein? É a segunda partida, hein? Eu disse que era empate, hein? Já saímos do pneu, hein? Eu falei que eu cantei a pedra na chave. É a chance. Duas da bolas, Máquina do Mal. Máquina do Mal. Já, não, tá mais já saiu das cordas. Capricha, Botafoguense. É 7h15 e 8. E o primeiro jogo 7h15 no Gênero. Vem jogar. Essa cola no bolinho. Cola no bolinho. Cola no bolinho. Aí a Máquina do Mal, hein? Vem jogar. Pode parar, vem. É muito tarde. É não, é muito tarde. Graça de mim. É só duas partidas. Aí pra mim. Final da Inter. É, não. Aí depois matar mais é melhor das três. Aqui não pode falar da cabeça, né? Só do lado. Ah, depois você fica 20 dias. Ah, tá, porque eu vou viajar. Boa! Boa, nada, tem que tirar a diferença. Eu vou virar de novo. Puxa novo? Ô, Lazo. O placar lá tá parado lá, Lazo. Vamos pegar essa, vamos. Ô, Lazo, o placar não tá funcionando lá. O nosso ponteiro. O time já tá completo. É, tu que tá atrasado, né? Ô, seu Dudu, como é que o senhor tá? Beleza pura. Tá gravando isso aqui, não? Tá gravando? Tá gravando?
É uma cambada de feio que tem aí, né, rapaz? Hã? Só o pé de meio, tá bom? Máquina do mal veio pra empatar a partida, hein? Obrigado. Toda a vida essa vergonha, hein? Chefe Lazo. Paulista sempre vai. Quer dar, Mário? Tá colando, meu filho. Quer dar, Mário? Se dá, ele vai errar, hein? Não, deixa eu falar um pouquinho na cabeça, não. Você sempre mais. Isso aí é igual a bicicleta. Nunca se aprende. Eu aprendi a dar bicicleta, eu nunca aprendi. Máquina do mal, não podemos se desesperar. Um ponto a gente já tem. João, vem aqui, vem aqui. Pode vir aqui. Fala bem. Boa, boa, curta, joga. Boa. Boa, boa. Pensa, bater amarelo, vamos mudar. Ali, ali. Vamos mudar. Tem base, tá bom. Vem de novo, agora tem que ir com o mundo. Vem de novo. Vem de novo. Não sei, não sei se vem. Boa, gente, eu me falo. Era isso aí, ó, Neizinho. Neizinho, era isso aí que era pra fazer na primeira já. Na primeira já era pra fazer isso. Não, mas eu falei que eu não sabia, né? Eu não sabia como se vinha ou não. Neizinho, mais uma vez, eu queria pagar uma gelada pra ti. Máquina do mal, máquina do mal. Já vi que é o nosso time na final, mas aí, vai disputar a final. Rapaz, se não fosse a torcida aqui. Eu gosto do empate. Já tô mais tranquilo que eles já ficaram no isso. Ô Jadilson, pergunta pro Neizinho quantas já tem a verde aqui torcendo por ele aqui. Máquina do Mal não fez uma boa partida no primeiro game de jogo, mas agora no segundo tá reagindo, hein? Perdeu a primeira de 12-0 e agora tá 4-0 Máquina do Mal, hein? Não é a Máquina do Mal do primeiro jogo, né, Conan? É isso aí, chefe Lazo. Eu cantei a pedra no começo do jogo, eles estavam nervosos. E agora, acompanhando a partida, eles já começaram, olha só a batida dele agora. Com certeza já errou em bola. Passou direto. E agora? É, não passou, mas mesmo assim é da Máquina do Mal. Meu jogador brasileiro. Deu 2 pontos pra Máquina do Mal. Eu cantei a pedra. Bolsonaro, comigo era piloto. Eu pensei que tava uniforme Bolsonaro. Ainda é Máquina do Mal, hein? Máquina do Mal aí. Ô Cid, vem mais firme, Cid, mais forte, vai pegar mais no canto. Esquece aqui, passa por trás. Firme. Aí vem a bola do Cidão. Aí, ó. Deu sorte. Agora é um amarelo. Ô Gilson! Não podia arrumar um menino mais perto. Não precisa. Tenta passar a trampa de pegar ela aqui, ó. Cidão, pega ela, ela vai tirar a dela e se vai tirar a subir também, ó.
Vem a bola do Justo. Essa é a bola do jogo, hein? É a bola do jogo. Tá bom. É amarela tá ainda. Agora vem. Não precisa dessa força. Vem lá no canto de pele que ela vai descer aqui. Passa por trás da amarela? Passa. Ela passa por trás. Ah, então, não, então vou dar uma jogadinha pra ver se eu encosto. Se eu dou a calminha nessa amarela. Se, não, eu, mas... se eu pegar a verde de trás, a minha vai lá e volta. Tá certo. E se eu tirar só ela, eu faço o jogo. É o jogo. Tá certo. É o jogo. Vem. Justo agora vem de tabela na bola para tirar a amarela ou a verde, hein? Azar, cara. Azar. Essa aí foi azar. Quatro a um, máquina do mal nesta segunda partida, hein? Vai que alguém fica contundido. Na verdade, eu sou o reserva, só que eu sou o chefinho do Botafogo. Reserva risco. O reserva é aquele, o chefinho do Botafogo. Mas é craque, o chefinho do Botafogo. Deus. E é bom, e a seleção. Dedé, eu sou titular. Ô Dedé, é 10 pra um lado, 10 pro outro. Não, mas é 4, tá em 6 aqui. Ô Dedé, fiquei sabendo que a compra do Vasco pela 777 melou, porque o cara tá investido no Macabro, vai comprar a equipe de Macabro de bocha. É. Exatamente. 77 melou, porque o anão lá, o Sheik anão foi comprar o Vasco. Foi. Mandaram hoje pra mim. Hoje é jogar. Falaram que nós ia jogar com a camiseta do Bolsonaro e a tia do Bruno. Ô Dedé, era pra tu escrever. Ô Dedé, era pra tu escrever. Se tu escrevesse os cozidos. Ô Dedé, dá de trocar o nome. Escreve os cozidos aí, nós temos as camisetas. Não dá mais, não. O nome não dá mais. É o seguinte: tu tem confiança. Tá, se você trabalha, deixa todo mundo. Inclusive, eu me lembro do que era. Eu tô falando. 2013, até antes da pandemia, jogando futebol ali com os cozidos. Nós tínhamos um monte de uniforme, era a nossa turma, jogava. A mesma coisa, a turma do Macabro. E onde é que tá vindo? Não temos uniforme, cada um tem o seu. Ah, eu tenho uns 4 mil. Mas o cara acha 5, 6 camisas aí pra jogar. Essa pode descartar de volta. Essa não deu. Não, é, matei aqui, essa aqui, metade ela não vai. Não vai, máquina do mal, máquina do mal. Máquina do mal era do filme lá do Adam Sandler lá, mas era massa, né? Máquina do mal. Os presos tudo eram os presos, máquina do mal era os presos. Não, trabalhou, mas ela não é fácil. Ela não tem nas outras coisas, ela vai e volta até o final. Não, mas depende. Só um até agora. Lá, ó. Não vai. Aqui ela vai. Aqui ela vai. Aqui ela vai. Negócio, eu tava aqui quando nós construímos. Agora aqui, ó, você bateu bem, porque ela vai passar. Mas se ela não tiver força. Uma bola. Troca o placar não, meu marcador. Chega aqui, não tem internet. Queria fazer uma live, não tem internet. Tá, querido? Pois é.
Ô, Lázaro, como é que a cooperativa não tem internet? Ô, Lázaro, a cooperativa não é coisa de energia e não tem internet? É de internet, não é de energia. Não interessa, tudo é conectado no mesmo cabo. Eu não sei que o cara mandar cortar. Eles dão até de graça. Se tu mandar cortar, eu te processo. Por quê? Porque isso tá em dia. É engano, te porra. Processo na mesma hora. Não vai, eu como tudo que tu tem. Não tenho nada? Não é tua mulher? Ô, oh, oh, oh. Tá ouvindo? Lindo. Vamos, já peguei o jogo. Ô, da caixinha. Não vou jogar com esses caras aí? Não, não são nosso grupo. Nós vamos passar de C. Não. Aí não peguei eles. Que bola do Sidão, hein? Cheirou! Não, basta no caio, basta! Basta? Não, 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 chegou, Gil. Esse Gil é bochador. Uma amarela ainda. Ah, tem coisa de uma vez, não. Só uma vez pra tocar. Mas pega de força. Pega aqui assim, ó. Pra ela pegar lá. Na verde. É, ela vinha aqui e pegar aqui, ó. Ela vinha aqui pra ela correr aqui, ó. Ela correr aqui, ó. Não precisa muita força. Só não? É só não? Não. Lá, pelo batom. Aí tu veio reto. Dá talba lá, eu falei. Dá talba lá. Quer comprar aqui agora? Lá no risco. Dá talba aqui, ó. Dá uma talba aqui pra ela correr lá. Joga reto. No risco. Joga reto. É. Joga resto. Aí, ó. Aí, ó. O Giovanni. Agora eles falam fazer três bombas. Vamos em cima dela aí. Vamos. Giovanni veio pro catimbau agora. Deixa eu atrapalhar. Jordi. Aqui? Bom, meu pé, tá? Preto ali. É o Adelor. Aí, por que não dá esporro nele? Deixa ele dar esporro em ti, porco teu. Caguemos tudo? Caguemos tudo agora. Caguemos tudo, tio carne. Uma verde. E a Lúcia? Vamos, máquina do mal. Máquina do mal. Máquina do mal. 5 a 4 nessa... Segunda partida, em primeira partida, Máquina do Mal 0, Paulista 12.